É 15 para defender e 15 para atacar, mas podem ser de clãs diferentes os atacantes. Sim. Pode entrar no meio da batalha, velho. É louco a parada. Exato, exato, exatamente. Tá aí no Discord, Big, o link. Aí você muta, tá ligado? Pra poder a gente ficar conversando aqui sem você. É, eu vou. Aí, Big. Como é beta, eu acredito que esse mapa no futuro será todo preenchido, tá ligado? Ó, Big. Ó, Big. Ó o tamanho do mapa. Ó quanta coisa ainda tem pra preencher, velho. Ó, dentro da cidade aqui, ó. É, deixa eu sair da cidade aqui pra você ver como é a movimentação. Eu sou arisco, pô. Se vier, a gente treta. Cadê? Aqui, ó. Deixa eu botar esses dois caras aqui. Que se der ruim. Eu também tô com. Galera, aqui ó, Big. Pra sair da cidade você tem que escolher as unidades, tá ligado? Que você quer levar com você. Porque se você tiver com muita unidade, se tiver com canhão de guerra, se tiver com as coisas pesadas, você. Muito mais lento, velho. Depois eu te mostro direito essa parte das barracas aí dos caras. Essa movimentação agora no mapa aqui me lembra muito Age of Empires, tá ligado? Aqui, ó. As tropinhas atrás, tá vendo? Os caras com as carrocinhas, tá vendo? Aqui, ó. Eu clico nele e vejo o level dele. Não vejo unidades, não. Eu vejo o level dele. E aqui, só apertar em pursuit, tá vendo? Eu ganco ele. Eu tenho que chegar perto e gankar ele, tá ligado? E aí, o mapa você vai andando, velho. Aí tem as paradas no mapa. Por exemplo, se você quiser ir pra cidade, você pode clicar nela e botar Go To. E aí ele vai automaticamente, tá ligado?
Aí você pode encontrar uns campos abandonados que dá moeda no meio da parada. Pode, entendeu? Girar aqui, tá vendo o cara ali, ó? Ali, ó. Tá vendo? Abandonar de kart. Aí você vai ali, pode achar alguma coisa, uma treta, qualquer porra. Aqui, ó. Se quiser catar madeira, chega ali, velho. Se eu consigo catar, que ainda não catei madeira. Deixa eu mostrar como. Não, acho que é por ser de outra guilda. Não sei, velho. Não sei não. É, pode ser. Olha lá, o cara tá foi lá catar madeira, tá vendo? Aí, ó, custa 500 de tarifa para poder, ó, 500 ali, 500, né, a moedinha de bronze. É pra aqui, tá vendo? É o que eu posso colher aqui, ó, a madeira, pine timber e as outras coisas que eu posso colher. E é só clicar e colher, velho. Vai subindo os recursos aqui. De boa. Enfim, esses recursos de craft você pega assim, tá ligado, Big? Ou você pode comprar no mercado, porque realmente não é o principal do jogo e não toma muito tempo, velho. É outra história. Pronto. Aí tá na bag já. Só voltar pra cidade. Por enquanto a cidade base que a gente tá usando é essa aqui. Mas você pode ir para qualquer cidade, tá ligado? A diferença é para quem tem, para quem é dono da cidade, velho. Aí tem bônus na hora de catar as coisas no território. O território é essa parte aqui, ó. É, o território é essa faixa azul, tá vendo? Esse pontilhado azul é esse território. Ó, eu vou entrar aqui na cidade de novo. Te mostrar as opções de batalha aqui. O bom também, velho. Tudo que você faz. Então você vai curtir, velho. Isso aqui é online, né? A maioria dos NPCs que você vai para fazer algum objetivo específico, você tem as opções por atalho na tecla. Por exemplo, o NPC de batalha. Você clica nele para ir para batalha, ou você aperta J. Quando você aperta J, tem aqui, ó, os modos de batalha. Vai aparecer aí para você já já. Aí tem esse training camp, é a parte de inteligência artificial. Field Battle é level 10, a partir do level 10 que você pode ir. É a parte de já é contra jogador mesmo, player. E Siege Battle é o que simula. Não. Só a durabilidade dos itens, essas coisas. E Siege Battle é a parte que simula mais o campo de batalha lá na hora dos castelos mesmo. Aí tem esse modo Iron Man Mode que eu ainda não sei, né? Não posso estar tá ainda bloqueado. Provavelmente esse perca alguma coisa, né? Seja o mais tryhard. E tem as expedições também, tá vendo? Que vocês podem fazer. Level 20 vai aparecer aí pra você. As expedições, level 20, level 40 e level 60. Aí por enquanto esses são os modos de batalha que tem. Tem, aparece aqui também, ó, nesse Standard Battles, aparece um chamado Deathmatch, que é 10 contra 10, tá ligado? Tipo, numa arena mesmo, você vai com 10 pessoas, tipo aquela arena do Albion. Exatamente igual a arena do Albion, velho. Aquela pegada ali, só que são 10 contra 10. Aí você vai, quem matar mais ganha, tá ligado? Quem mata mais ganha. Ah, aqui, ó. A parte das barracas aqui, tá ligado? Deixa eu te mostrar.
As partes da barraca é a parte onde você faz tudo das unidades. É como se fossem suas barracas do seu. Você aqui vai upar a galera, tá ligado? Você primeiro aqui nessa Unit Tree, você vai liberar as tropas que você quiser, tá ligado? Aí aqui, ó, tem a melee. Vai ter uma aba de ranged. E vai ter uma aba de cavalaria. Depois eu vou estudar aqui para ver qual é que eu vou liberar nessa aba de cavalaria, que é barril. Aba de a parte de tecno. Né, porque isso, ela ali custa menos, né? E aí eu precisava de mais infantaria para poder ir com 5 para batalha, porque tava indo com 2, 3. Aí eu liberei algumas para já ir. Aí tem a aba de production que ainda tá aqui em cima bloqueada. Tem muita coisa bloqueada ainda no jogo, velho. O jogo ainda tem muita coisa pra fazer. E a parte de recurso aqui de mineração, tá ligado? Aí eu acho que quando você vai melhorando aqui, ó, ele vai, tá vendo? Increases. É beta. Saiu do close de beta e foi pro open beta. Deixa eu ir uma partida aqui. É, esperar Juninho, velho. Se eu for, ele vai se retar. Ah, deixa eu te mostrar a parada de skill. Aqui é o personagem, tá vendo? Você pode esconder ou não o capacete, porque eu achei que fica muito feio com o capacete, velho. Aí eu tirei. Aí aqui seu personagem. Aqui. É, velho. Eu odiei isso, velho. Aí aqui você tem total de atributos, tá vendo? Que eu te falei. Tem a montaria também. Como é? Ele é medieval, mas não é um tempo. Um tempo, deixa bem definido, sabe? Porque tem elementos mais modernos, tá ligado? Tem pólvora. Tem um personagem do mosqueiro. Do mosquete. Mosquete, é. Mike de mosqueiro. Aí a skill, tá vendo? Eu comecei como arqueiro, velho. Só que. Malabas começou a jogar de arqueiro. E Rox também mostrou interesse em jogar de arqueiro. Aí eu já tinha umas skillzinhas e tal. Mas aí eu não. Ia ficar muito. Gastei ponto. Aí eu voltei, velho. Fui pra Spear. Já evoluí bastante Spear. Porque aqui no personagem, os pontos vai me servir tanto pra o. Vai me servir. Vai ser útil pra mim pro Spear também, entendeu? Pra build que eu quero montar, então não fez tanta diferença. Mas aqui, ó. Aqui eu gastei uns pontinhos que é da arma mesmo. Nessa parte é parecido com a Albion. Você upa, tá ligado? A parada usando. Aí você vai habilitando skill da arma. Essa parte de carrier aqui eu não. Tô até com um rate bom. 70% de vitórias. Nem tinha percebido. Nunca tinha vindo nessa aba aqui, velho. Total troops killed. É porque eu fico focando tropa pra upar mais rápido, entendeu? Aí. No começo é bom você upar tropa. E no começo de arqueiro, velho, foi bem difícil matar, tá ligado? Assim, matar a galera, dar o last hit, tá ligado? Não tirar muito dano, só que você tira combo no dano, você tira dano no combo, e aí só quando o combo voltar pra você tirar muito dano de novo.
Aí nesse meio tempo a galera pegava o cara e Juninho mesmo é um KS do caralho, velho. Essa parte de ele é um, ele é escudo, espada longa com escudo. Aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui o que minhas skills fazem. Essa Gangnir's Getting. Ele dá uma. Dá um carrinho no cara e sobe dando lançada. Tá vendo? Aqui a outra skill que eu tenho. Hurricane Edge. Isso é muito bom para o. Essa outra skill é muito bom pro PVP, velho. É isso do controle de grupo que eu falo, tá ligado? Enquanto o cara tiver na sua skill. Eu vou pra cima, velho. Enquanto eu tiver skill pra soltar, eu tô lá no meio da putaria. Quando acaba minha skill, eu me saio, velho. Porque. Não dá pra tancar, tá ligado? Aí tem uma skill loucona aqui, velho. Deixa eu te mostrar essa aqui, ó. Essa skill já é louquíssima, velho. Deu pra pegar aí? Dragon Roar. Meu amigo, o cara pula, faz uma parada muito louca, velho. E essa aqui? Essa aqui, já vi um cara dando essa skill. Só que eu vou rushar essa skill aqui, ó, velho. É, tudo tem o extra effect. Tá vendo? Essa aqui é a que tem maior dano, velho. Essa aqui eu te mostrei, essa Heaven's Fury. É a que tem maior dano desse personagem, velho. É a que eu vou rushar, velho. Vou rushar essa trilha aqui de baixo, tá ligado? Enfim, velho. É isso aí, tem muita coisa pra mostrar, velho. Tem muita coisa pra mostrar, depois você. Acho que você vai curtir muito esse game. Essa T eu não sei o que é, velho. Eu não sei o que é. Talvez seja essas skills mais fortes, tá ligado? Como se fosse a ult. Aí tem uma parada aqui, ó. Você tá fazendo quest, você clicar, você vai. São coisas bestinhas assim, mas que. A questão é que eu acho que o jogo é preparado justamente para não te encher o saco com pormenores, tá ligado? Porque você já vai gastar muito tempo com sua estratégia, muito tempo compondo sua brigada, né? Seu exército. Então a última coisa que eu acho que ele pensa é que você gaste tempo com isso. Ah, tem essa quest aqui pra fazer, ó. Tem que fazer alguma quest daqui, na verdade. Depois eu vou fazer isso aqui. Não vou fazer por agora, não. Deixa eu ver se tem alguma de madeira que tem aqui do lado. Seria mais fácil, mas não tem. Depois eu vou ver como é que faz essa quest aqui, né? Deixa eu ir aqui no outro Discord pra ver Junaiba. Já volto aí. E aí? Terminou aí não, Junaiba?
Ô Juneba, tô lá passando a base pra Big, viu? Qualquer coisa, colhe lá. Ah, então chama eu aí. Beleza. Deixa eu ver se eu consigo craftar alguma coisa aqui logo. Que falta. Voltei, vou colar lá com... No APT dos caras. Show. Veja aí, já vai estudando aí que eu sei que você não chega pra brincar. Seu negócio. Beleza, de boa. Vou craftar aqui alguma coisa. Até a zona do craft é meio. É bem simples assim, tá ligado? Não é... Deixa eu ver o que é que falta aqui, porque... falta... Tem espaço aqui que eu não sei de que porra é. Falta a luva só. Tem pouca arma ainda, tá ligado, Big? Acho que... Tem, só que espada de duas mãos é só mulher, velho. Porque é como se fosse uma assassina, tá ligado? Os dois personagens, os dois gêneros têm praticamente todas as mesmas classes. Só muda que o homem... A classe é diferente. O masculino ele tem um glaive, aquele grandão tipo do Lineage mesmo. E a feminina tem essa espada de duas mãos. O restante é tudo igual. É dois machados. Tem uma galera de dois machados, velho. Parece insana. Tem escudo com espada curta, escudo com espada longa, espia, arco. O mosquete também tem. O arco é diferente do homem para mulher. O mosquete eu acho que é igual, não sei. Bem louco, é. Pô, eu preciso de... Piece of letter. Vou comprar alguma coisa aqui pra quebrar e fazer. Isso aqui deve, tá, deve dar piece of letter, deixa eu ver. Porra. E aí, espelhos? Ah, só quando o Pedro... Só quando o Pedrinho dormir agora, né, Big? Beleza. Tô jogando aquele joguinho lá, velho. O Conqueror's Blade. Que você não gostou, que eu tô ligado. É, acho que quando você jogar com a gente, anima, velho. Tô upando loucamente nessa porra desse jogo, isso. E aí? Vou. Tô level 36, Spell. Tá, só tô craftando a luva aqui. Tô indo lá, vou lá. Tá, eu vou lá pro outro TS também, pro outro Discord, peraí. Pronto, peraí que eu vou mandar um X aqui, peraí.
Eu tava craftando a luva, que só faltava a luva do set. 2 é mais, né? E aí, velho, você jogando de arqueiro, você curtiu, velho? Tá curtindo? E vai ficando bom mesmo, porque eu achei que no começo ela é meio paia, velho. Não, não é de. Não, eu sei, eu tô ligado. Eu tava até jogando bem de arqueiro, mas eu tô falando pelos caras, tá ligado? Eu joguei pouquíssimo de arqueiro. No primeiro dia. Eu peguei arqueiro, aí dois caras disseram que ia jogar de arco, aí eu mudei pra espia. Então quase não joguei de arco, mas eu tô vendo uma laba jogando de arqueiro, velho. Passando fome. Eu acho divertido, eu sempre jogo de arqueiro nas paradas, velho. Até no Albion lá eu tava jogando de arqueiro. Porra, gostava pra caralho, velho. Você passava raiva, né, não? Meu amigo, eu dobrava as skills em cima dos caras na arena, os caras choravam, saquei. Entendi. Entendi. Já tô aqui, já deu ok aí junto com vocês. Eu seria arqueiro, velho. Se a galera não empesteasse de arqueiro, eu ia continuar. Tô jogando de spear. Sim, tô gostando também, tô curtindo pra caralho. Na verdade, eu tô viajando no jogo, velho. Achei o jogo foda pra caralho. Eu jogaria de qualquer porra isso aqui, velho. Leve. To advance.
Bora. Bati. Recua, recua, recua. Ah, eu amo esse personagem aqui, velho. Bati muito, velho. Atrás, atrás, o cara atrás de mosquete. Peguei, peguei. Não. Mentira. Agora eu peguei. Corre não, vagabunda. Vem cá. Aham. Tô curando, tô curando, tô curando. É, pra não perder o cavalo, me matei aqui, Tá, caralho. Peguei pela lateral aqui, velho.
Ah não, veio outro level acima, mano. 2x1 não, caralho. Foi a porra de uma tropa aqui. Tu consegue? Tu consegue se estressar com o LOL, velho? Tô tentando dar a volta aqui pra pegar essa XVO por trás, velho. Parei por causa do lag. Os caras comendo meus arqueiros aqui, velho. Me ajuda. Mata aí, Juninho. Veio e brocou meus arqueiros aqui, velho. Sobrou um pouco. Tô dando dano aqui, velho. Eu joguei bem nessa Valhalla ruim aí, essa Valhalla GT. Eu já achava o máximo. Ah, velho.
Eu peguei o Open Beta, né? Eu peguei agora, na verdade. E a porra do jogo só andava com lag, velho. Perdeu o tesão total do game. Mas tava viciadaço nele, velho. Tô ligado. Mas aí eu encontrei esse jogo aqui, né, velho? Puta que pariu. Porra, velho. Ia pegar. É isso. Eu ia... Vai tentar pegar isso aí mesmo? Eu vou aí então, pô. Eu ia voltar pra pegar... É, tão atrás de você aí, velho. Não vai dar, não. Vou ter que ir lá fora pegar. Tá doidão, velho? Com certeza ele vai sair perdendo. Só se ela tiver de boazinha com você, viu, meu parceiro? Porque nessa situação aí. Tô correndo aí na D, velho. Vou nascer então, velho. Parece que sim, velho. Deu bom, velho. Vou ter proteção aqui nas costas, velho. Vamos sair. Então vamos. Pega a D aí, velho, que aqui no meio o bicho tá pegando.
ficamos bastante tempo aqui no meio, vai chamar a atenção deles, eu acho que dá pra vocês pegarem aí, velho. Acabaram minhas tropas aí nessa aí, velho. MPVP é melhor do que MVP. Muito KS, porra. Ele é um bosta.
E aquele negócio lá, Kalash, que você tava. Caralho, velho, como era que era pra fazer? Que bosta, velho. Já. Cuidado onde é que ele vai vibrar, viu?
siege tower is advancing. Que caralho, mano. Uma badaça, né, mano? Nossa, caralho, é chata para um caralho mesmo. Tá, velho. Esse mapa tá lagado, né? Tomando uns golpes fantasma aqui, velho. Muito lagado, velho. Vocês. Faz a porra da barreira, seus filha da puta.
Pô, eu estourei a frontline dele, velho, mas ele, o shield wall não. Ele está avançando o shield wall aqui. Pra mim melhorou um pouco agora, velho. Desafio aqui, meu amigo. Que nada. Ixi. Vamos cercar aqui agora. Falta pouco, velho. 40 segundos, velho. É, 1 minuto 40. É, velho.
ser assassino sozinho é foda. Vou botar lá. Já tem gente na escada. Vão vir escada. Vai sair daqui que o cara tava, pô. Na verdade é só escada então. Acho que eu tô aqui tudo aqui mesmo também, né? Se eu não morrer agora. Eu preciso de ajuda aqui, velho. Eu preciso de ajuda. O cara matando os arqueiros de vocês tudo aí, velho. Vai te congestionando essa escada aí de trás, porra. É foda. 50 segundos. GG. Os caras com escudo, com escudeiro e bota fora da escada, velho. Era só congestionar ali, velho.
Porra, essa, velho. Você come quatro sanduíches, velho. De vez. Ao mesmo tempo. Dá uma mordida em cada um. Caralho, velho. Monstrão pra caralho. Deu nem de recuperar minhas tropas. Ah, eu ia fazer essa porra, velho. Não faz não, né? Ah, boto fé, velho. Eu já ia começar a fazer, velho, hoje. Caralho, velho, o cara come quatro sanduíches, velho. Quatro sanduíches, brother. Quatro, irmão. Caralho, meu brother. Caralho. Vai ter aqui na direita, na nossa esquerda. Rapaz, deu muito ruim pros caras que estão subindo aqui, velho. Velho, deu muito ruim pra esses caras aqui, meu brother. Peguei uma kill. Ó, o cara aqui atrás, subiu por trás aqui, galera. Cadê, velho? Deixa eu derrubar essa porra, não.
É, me ajuda aqui, caralho. Temos que entrar na A, velho. Temos que entrar na A, velho. Aí. É. Fodeu. Eu morri, velho. Fodeu, velho. Vamos pegar A, velho. Attack! Attack! Attack!
Caralho. O cara deu a volta aqui e me esbagaçou. Fui tentar. Você dá o quê? Eu não fiquei em último nenhuma vez, seu otário. Ah, dessa foi muito ruim, velho. Tomei um gank do... Quando eu peguei os escudão, tomei um gank, velho. Da porra por trás. É verdade. Thank you.
Enemy siege towers preparing to advance. The enemy battering ram is preparing to advance. The enemy siege tower is advancing. The enemy battering ram is advancing. An enemy siege tower is preparing to advance. Siege tower is advancing. Caralho, velho. Aqui já deu ruim, velho. Da esquerda já deu ruim. Aí o lag não deixa, velho. Meu Deus.
o último arqueiro, velho, me matou. An enemy siege tower is preparing to advance. The enemy siege tower is advancing. Your unit is retreating. Tô portão aqui, viu, guys? Tô portão. É. Pronto. Aqui, ó, nas escadinhas aqui, minha galera. Bora. Ah não, vai se roubar minha kill mesmo, filho da puta. Meu amigo, só tem ladrão de kill nessa porra aqui, velho. Ai, ai, ai. Me fudi agora. Agora eu morri. Morri demais. Né? Não, antes de dar dano pra caralho. Portão entrou, velho. Os caras entraram no portão já. Nasce em um minuto, velho. Ah, caiu. Ah, caiu. Não, não, não. Caiu ainda não, mas vai cair. É, fodeu. Ah, tô indo B, minha galera. Tô indo de escudão. E morreu. Alguém tem que ir lá em cima pegar esses arqueiros, velho. Tá foda. Morre, otário. Tô segurando aqui na esquerda. Tem uns arqueiros aqui na esquerda, velho. Se vocês forem aí dobrar a esquerda, vocês pegam ele de lado. Eu vou lá nos arqueiros. Aí, Kalash, na sua esquerda aí tem uns arqueiros. Eita porra.
Ia morrer muito aqui agora. Mas já tem gente lá em cima, velho. Ajuda aqui embaixo. Já. Tinha que pegar esse arqueiro, esses arqueiros aqui, ó. Esses filhos da puta aqui, velho. É, já peguei aqui, já peguei. Ô, caralho, agora fudeu. Fudeu, fudeu. Consegui voltar, consegui voltar. Véi, saber? Tá barril agora, né? Eita porra, me fodeu. É. É foda, né, velho? The enemy captured the point. Vou pular, vou pular. Já pulei aqui, ó. Não. Ah, sim, sim. Caralho. Eles são os mais fortes, né? Thank you.
Eu tô 37, quase 38 já. Quase não, né? Meia. Tenho. Meu Deus, que maldade. Que maldade, a RDNX já consegue. Essa MK14 que normalmente ninguém quer é pelo menos segunda ou terceira máquina da RDNX. Isso, roubando os outros, na verdade. Sim, segunda é garantida. A única maneira de você matar um adversário de MK14 é quando você rouba que o cara tá agonizando no chão. Pelo menos nas minhas mãos eu faço só isso, porque meu amigo do céu. Cara, mas ela é uma DMR interessante. Olha o FNK se marotado ali do lado de fora, mas acho que parece que a Brasil está esperta com a possibilidade de o jogador estar ali deitadinho do lado da árvore. É um cara vivo dessa equipe da Furious, tem um cara vivo da Bitloft também ali do lado de fora do galpão, dentro do galpão, Nem sou base, queria eu ser base. Então tá esperando essa merda aqui que tá no contra a gente mesmo. Então vamos contra. Nada mais havendo. Olha o que deu presente, olha o que deu presente. É isso que eu falar, spy aí, velho, spy aí. É, meu amigo. The right siege tower is advancing. Só os brabo. Left siege tower is advancing. Cadê? Tem escada aqui não, hein? Também. As minhas já estão subindo já. Ah, não trava agora não, porra. Vou pegar essa kill aqui antes que os caras matem. Has reached the wall.
Bora, Juneba. Vamos? Mandei, viu? Não, cheguei com você aqui, ó. Eita porra. Mexeu no seu boneco, então. Ô louco, velho. Gratuito. Eita porra. Os caras aqui atrás fudeu, caralho. Sim, sim, sim. Cara, cheio de fazendeiro aqui, velho. Vocês vão comer esse cheiro, é? Comer esse cheiro, porra. Exatamente, meu parceiro. Sim, mano. Pede uma R12 então. Eita, pô, aí fodeu. Tem que voltar, tem que voltar. Meu amigo. Deu muito certo, não. Faz teu nome aí, Juninho. Olha o que ele quer, ó. Véi, ninguém vai lá na backline dos caras não, véi. Tem uma parada diferente aqui, véi. Tem uma parada diferente aqui, meus amigos. Aí... jogou que sabe. Aí eu me fudi demais agora, velho. Me fudi demais agora.
Velho, tem uns caras chegando aqui por trás, vou segurar eles aqui no, na ladeirinha, velho. Nada, vou pegar eles por trás na escada. Peguei os caras por trás aqui, velho, na ladeira. Agora deu bom, velho. O que deu ruim pra mim na outra hora ali, deu bom agora, velho. Agora eu tenho que recuar um pouco aqui que deu ruim, velho. Aqui, ó. Precisava pegar a tropa, velho. Onde é que eu pego a tropa aqui mais perto, velho? Amigo, estourei o escudo dos caras aqui agora, velho. Muito dano, velho. Se fuderam demais. Pronto, pegar a tropa aqui agora, meus amigos. Finalmente. Caraca. Peguei escudão agora. Vamos pra cima. O cara que leva, velho. Porra, velho. Você tá me se desfazendo de mim? Ah, bom. Aí sim. Mas é boa mesmo, velho. E divertida, velho. Tô tentando. Não deu não, velho. Acho que eu consegui botar os escudos aí, botei? Conquistada. Cada crise, meu amigo. Cada crise dá lá vai pra lá pra cima.
Cara de glaive aqui, é interessante, viu? Agora o cara tá bem lagadinho, né? Eu não tenho nem mais tropa, irmão. Um monte de tropa parada aqui embaixo. Ah, é você. Vou esperar também. É, já deixa batendo, né? Ah não, é muita gente, velho, aí. A gente tá aqui, ó, aí, velho. Tinha que vir por trás, velho. Cara atacando os arqueiros, velho. Que louco, velho. Muito. Muito louco isso aqui, velho. O cara segura muito dano. Porra, chegou a cavalaria aí, velho. Vai embora. Era pra ir pelo outro lado, era pra ir por trás mesmo, velho. Foi mesmo, velho. Jogou fora. Bora. Vamos matar esses dois caras aqui, velho. Matar eles, mano. É, pra que é? Achei que matar, rapaz, quebramos o escudo dele aqui, velho. Um dos, né? São dois. Muita gente. Os caras têm muito mais tropa que a gente, velho. GG pros caras.
É de agora que você está esperando, então. Não, sai de junho não, ué. Peraí.
Puta que pariu, viu, meu irmão? Agora eu entendo porque você conversa em inglês, velho. Que porra é essa, velho? The middle siege tower is advancing. Cerveja de cachorro. Tô brincando, velho. Left siege tower is advancing. Já abri aqui o espaço pra você aí invadir até o B, meu amigo. Matei duas tropas de arqueiro aqui e você tá aí ainda. Left siege tower is advancing. Porra dessa mulher filha da puta ficando invisível aqui, velho. Aqui sua vagabunda. Atrás, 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 galera. Suave, meu parceiro. Pega a tropa aí, vamos invadir esses caras aí, meu irmão. Claro, né, meu parceiro? Ele tá muito, muito. Muito cara lá em cima, velho. Vamos pegar aqui por trás, ó. Eita, que eu vou fazer uma festa aqui nesses mosquitos agora, velho.
Será que sim aí, ó? Só vai aí, meu irmão. Aí fudeu demais agora. O cara me viu aqui, velho. Que filha da puta, velho. Se tiver alguém no portão, velho, vem por trás aí que vocês vão pegar os escudeiros tudo de costas, ó. Nossa, vocês estão foda, né? Passando mal, meu amigo, passando mal. Tento, né, meu parceiro? O máximo que eu cheguei foi xerife, velho. Aham, uhum. Eu tô ciente disso. Volta, minha galera, volta, minha galera. Não é, velho? Que caralho que eles estão fazendo lá, velho? Tá novinho ainda. Tá novinho ainda. Aí, ó. Tá certo, tá errado não, meu parceiro. Pega esse cara aí, velho, senão... Vamos pegar. Ah, vai. Ah, foi. Eu tô aqui, né, meu parceiro? Hum?
Não, o cara tá vindo nos meus arqueiros, velho. Fudeu, velho. Filha da puta. Esses botão direito meu, faço nada, velho. Eu não faço nada, porque eu vou, tomo aqui na camp e não faço mais nada. Só vou. É. Só vou e não volto. Eita, eita, eita! Cai do cavalo, fudeu. Foi insta-kill aqui, meu amigo. Sim, velho. Foi insta-kill quando... dropei na frente dos arqueiros, velho. Tem que tomar esse B aí agora, velho. Não vai dar ruim. China, meu parceiro, a China. Follow me! Hurry up! Yes, Commander! Yes, hurry up! Follow me! You heard the Commander! Fazer uma pausa pro rango também, velho. Fazer algum rango aqui pra poder segurar a onda da madrugada. É, vocês estão na pizza aí, vocês estão. Dois só? Eu vou produzir um rango aqui, peraí, deixa eu sair da PT aí.
Daqui umas meia hora eu volto aí, velho. Umas 11, 11 e meia eu volto. É nóis, meu parça. Thank you.